Juventude Portuguesa de Paris 7. O Resto Popular Paris 7 representa o Vale de Lima e então vamos representar para vocês as nossas modas, as nossas danças que vão do Ponto Lima, Serra Larga, Viana do Castelo e tudo que segue por aí acima. É com muita pena que estamos um bocado tristes porque o nosso ensaiador esteve aqui connosco e por razões de família foi chamado e teve que ir embora urgente. Mas vamos fazer pelo melhor, se houver um pequeno engano, eles estão todos envolvidos com a notícia que tivemos. E então, para vocês todos, vamos começar com o Vira Novo.